Não quero lhe falar, meu grande amor, as coisas que aprendi nos discos. Quero lhe contar como eu vivi e tudo que aconteceu comigo. Viver é melhor que sonhar. E eu sei que o amor é uma coisa boa, mas também sei que qualquer canto é menor do que a vida de qualquer pessoa. Por isso, cuidado, meu bem, há perigo na esquina. Eles venceram e o sinal está fechado pra nós que somos jovens. Para abraçar teu irmão e beijar minha menina na rua, é que se fez o meu lábio, o meu braço e a minha voz. Você me pergunta pela minha paixão. Digo que estou encantado com uma nova invenção. Vou ficar nesta cidade, não vou voltar pro sertão, pois vejo o bico vindo no vento. O quê? O cheiro da nova estação. E eu sinto tudo na ferida do meu coração. Já faz tempo eu vi você na rua, cabelo ao vento, gente jovem reunida. Na parede da memória, esta lembrança é o quadro que dói mais. Me demora perceber que apesar de termos feito tudo, tudo, tudo que fizemos, ainda somos os mesmos. Não enganam, não. Você diz que depois deles não apareceu mais ninguém. Você pode até dizer que eu estou por fora, ou então que eu estou enganando, mas é você que ama o passado e que não vê. É você, é você que ama o passado e que não vê. Novo sempre vem. E hoje eu sei que quem me deu a ideia de uma nova consciência e juventude está em casa, guardado por Deus, contando os seus metais. Minha dor é perceber que apesar de termos feito fizemos, ainda somos os mesmos e vivemos. Ainda somos os mesmos e vivemos. Ainda somos os mesmos e vivemos como nossos pais. Silva, produtor do Belchior, para falar do seu momento de isolamento que antecedeu a sua morte em abril de 2017. Sérgio, agradeço a sua participação aqui na nossa gravação e a gente, para começar aqui, eu queria saber que ao longo dos quase 40 anos de carreira,
do Belchior, ele foi um artista enigmático, inquieto e revolucionário. Como ele era no convívio social? Bom, antes de tudo, obrigado pelo convite, Marcelo. Bom, eu trabalhei com o Belchior por muitos anos, né? Trabalhei no período de 98 até 2008, que foi quando ele entrou no processo de se autoexilar, né? Ele começou a fazer os ir para um lugar, mudava para outro e começou a desaparecer, na verdade. Ele começou a não dar endereço, não passar o telefone, e eu convivi com ele nesse período todo aí, 10 anos juntos, dia a dia, né? Então, o Belchior era uma pessoa muito inteligente. O Belchior estava, além da música, ele também era artista plástico, ele tinha outras atividades e lia muito, né? A gente tinha um escritório que também funcionava como um ateliê dele, e lá ele tinha muitos livros. Ele estava traduzindo a obra do Dante Alighieri, escrevia com muita facilidade as canções e trabalhava bastante. Ele tinha uma demanda boa, ele tinha um comportamento tranquilo, assim, e quando aconteceu tudo isso, foi uma surpresa para mim, não só para mim, como para todos os fãs dele, né? Então, foi um susto, na verdade. Como que era essa relação? Você tinha algum conhecimento com essa parte de convivência social? Como que ele interagia com as pessoas? Uma pessoa simples? Na verdade, ele sempre foi uma pessoa muito discreta, né? O Belchior foi, assim, ele gostava de ler, fumar um charuto e tomar um bom vinho. Então, a vida social dele era muito pouca, ele saía muito pouco, raramente ele ia a shows, ele se concentrava mais na literatura, e quando ele não estava lendo, ele estava traduzindo a obra do Dante Alighieri, que era um trabalho que ele vinha desenvolvendo há já uns 3 anos. Eu ajudava ele no suporte desse trabalho, colocando as coisas no computador, porque ele odiava o computador. Ele tinha uma Remington lá, uma máquina de datilografia muito antiga, que era o que ele adorava. Então ele passava e eu colocava no computador até para poder salvar com mais facilidade, depois para fazer algumas correções. Então esse era o lazer dele, só escrever. E ler e traduzir a obra do Dante Alighieri e os shows, né? Porque ele tinha que sobreviver também. Sim, sim. E aí ele começou uma figura completa, assim, como artista, né? Uma pessoa muito discreta, tímida e com um pouco de medo. Belchior, alguma das músicas até citava muito a palavra medo, né? Então, mas ele era muito focado, muito profissional, atendia todos depois do show com um carinho enorme. Assim, tem uma história maravilhosa do Belchior na Bahia, num show em 99, se não me falha a memória, numa cantoria do interior da Bahia chamada Cantoria de São Gabriel, na cidade de São Gabriel, que fica a 500 quilômetros de Salvador. Aliás, eu estive com o Zé Geraldo lá agora, no final de 2018, o Zé Geraldo foi convidado para fazer essa cantoria. Essa cantoria já passou diversos artistas bons, assim, da MPB. E nessa ocasião, em 99, que ele teve na cantoria, ele estava se apresentando, a luz acabou, é uma cidade muito afastada, com a população, uma pequena população, acabou a luz durante o chuveiro e faltavam 4, 3 músicas para acabar. O organizador da cantoria chegou nele e falou: "Viu que está tudo certo, você já fez o seu show, pode ir para o hotel descansar, está tudo bem, a pessoa está. Todos adoraram aqui, a gente adorou, foi um ótimo show e a gente queria te agradecer. E pode descansar, valeu, muito obrigado mesmo, porque agora a gente não sabe que horas vai voltar a luz." E ele ouviu todo aqui, ele ouviu todo. Sim, sim. A situação. Não, ele sentiu a situação e ele falou assim: "Não, vamos fazer assim, eu vou, me arrumo uma vela, eu vou pro camarim, vou ler um pouco e na hora que voltar a luz eu termino o show. Ok? Não vou pro hotel não. Eu fico aqui que eu quero terminar o meu show." Eu não terminei. Faltam 3 músicas ainda e o bis. Aí ele foi pro. Ele foi pro camarim, né, do local, e ficou lendo lá numa vela, um livro, ele só lia, ele só andava com o livro 24 horas.
Ele era o melhor cliente da La Selva, no aeroporto de Congonhas. Quando ele entrava, as vendedoras cercavam ele. Enfim, voltou à luz depois de uma hora e meia. Ele subiu no palco e não fez três músicas para encerrar. Fez um novo show. Ele fez um outro show. E essa história foi tão emblemática que São Gabriel vai fazer um documentário agora sobre essa cantoria. E esse episódio vai ser assim o foco do documentário. Tanto que eu estive com o Zé Geraldo no final de 2018 e deixei um depoimento para esse documentário, que quem está dirigindo é o Jota, juntamente com uma equipe lá maravilhosa que estão organizando. Ah, que bacana, legal. E como era a relação dele com a mídia e os demais artistas? O Belchior era muito tímido, né? Ele, assim, todas as vezes que ele saía, era para jantar. Saía para jantar e voltar para casa. Ele raramente ia assistir um show, muito raramente. Então, era jantar, voltar para casa. E a relação com a mídia, com a imprensa, sempre foi um pouco complexa, né? Eu me recordo que a produção do programa Altas Horas me ligou por diversas vezes para ele participar juntamente com Los Hermanos de um número do programa. Los Hermanos estava estourado com a música da Júlia, mas o Marcelo Camelo era fã incondicional dele, tinha gravado uma música dele chamada Palo Seco. E o Los Hermanos sugeriu isso para a produção do Altas Horas, que gostaria de fazer um dueto com o Belchior no Altas Horas, cantando essa música. Cara, eu tive que convencer de qualquer forma fazer. Contra a vontade dele. Ele não era bem mais, ele ficava preguiçoso, ele não gostava muito, e eu falando sobre Los Hermanos. Tal, mas ele deu uma canseira na produção, deu uma canseira. Deu uma valorização. Teve uma outra situação também, de uma homenagem que ele ia receber no programa do Raul Gil, que chamava, qual quadro chamava-se Homenagem ao Compositor. O primeiro homenageado do programa foi o Peninha, que tem vários sucessos, né? Grande compositor também. Exatamente, Marcelo. E o segundo foi o Belchior. O Raulzinho, filho do Raul, me ligou. Sério, queremos fazer aqui a segunda homenagem para o Belchior e queremos muito ir aqui. Eu falei, ok. Eu já sabendo da dificuldade que eu ia ter de convencê-lo, falei, o Raul, Raulzinho, a gente está com uma agenda um pouco, uma demanda considerável, mas vamos tentar alinhar isso. Né? Aí eu falei com o Belchior, pronto, começou uma nova canseira. Sério, não, calma, calma, mas olha, se for esses programas que tem que mostrar a família, por favor, não. Assim, na verdade, não é porque ele era estrela nem nada. O único programa que ele gostava de fazer era o Nossa Língua Portuguesa, do professor Pasquale, na TV Cultura. Ele não tem o menor problema com esses programas, sim, mas ele achava que para ele não ia alterar nada, sim, naquele momento da carreira dele. Mas eu tentava convencê-lo de que era importante ele aparecer de vez em quando. E o Altas Horas é um programa bom. O Raul, o Gil é um programa mais popular, mas também é considerado e tem que ser respeitado. E eu tentava convencer ele disso, porque quem não é visto não é lembrado. Mas ele já tinha uma demanda até considerável, eu até concordava com ele, mas é bom você aparecer e falar dos projetos. Enfim, ele acabou topando essa homenagem, né, no Raul, e foi maravilhosa a homenagem, né? Foi muito bem elaborado. Foi, assim, tinha os depoimentos de amigos e tal, aí eu já sabia que ele não queria que eu colocasse a família, né, nos depoimentos. Aí eu peguei alguns, né, peguei o do Jair Rodrigues, liguei pro Jair, já que topou, deu um depoimento, o João Marcelo Bosco, filho da Elis, uma fã incondicional nossa, que é a Paula, que vai ir em todos os shows também, mas quem acha? Puxa, fugiu aqui. Enfim, a homenagem foi maravilhosa e ele também gostou muito do resultado final e foi importante para nós e até movimentou um pouco mais a agenda. O Belchior não era apenas um cantor, ele era um homem intelectual que tinha paixão por outras artes. Essas manifestações era uma forma dele se expressar? Com certeza. As letras do Belchior são muito, todas elas têm tudo a ver com ele, com tudo que ele pensa, e fala muito sobre política, fala muito sobre medo,
quando você fala em medo, automaticamente vem a música Medo de Avião dele. Mas não, tem mais duas, três músicas aí que ele cita medo. E eu sentia isso às vezes, né? A gente andava assim na rua, ou então em algum lugar, as pessoas achavam até que ele não queria conversar ou dar o toque. Mas não, era uma mistura de timidez com medo. Assim, uma espécie de fobia. Ele ficava inseguro, né? Então, e aí as pessoas confundiam as coisas, achavam, não, sabe, nada disso. Ele era uma pessoa muito tímida mesmo, ele era tímido. Ele falava que não, mas a gente via nele que ele era tímido. Tá ali no dia a dia, né? Pois é, então, e as músicas dele, como Nossos Pais, que é um hino, né? Gravado pelo Elis. Assim, é um hino, na verdade, né? Então, assim, tem Rapaz Latino-Americano, tem a Paulo Seco, Velha Roupa Colorida, que o Jair gravou, Jair Rodrigues. Então, assim, as músicas deles são maravilhosas, né? A letra tem tudo a ver com ele mesmo. Belchior fez medicina, fez filosofia, falava 3, 4 línguas, enfim, era um cara que veio de uma família de 23 irmãos. A mãe conseguiu formar boa parte desses filhos e nadava até os 90 anos, a dona Dolores. Então, ele tem uma história que vai virar documentário, vai virar filme, vai virar uma peça de teatro, ele vai vir uma série de coisas. E não estou só falando com você aqui, como já falei para outros. Já tem uma outra demanda. Já tem uma equipe fazendo isso. Então, a história dele é brilhante e vale a pena ser contada. Legal. O sumiço de Belchior tornou-se um drama. O que de fato motivou seu desaparecimento por tanto tempo, inclusive vivendo em vários lugares? Pois é, Marcelo, na verdade, todo mundo já está sabendo, na verdade, ele conheceu uma mulher, né? A maioria das pessoas diz que supostamente essa mulher tem mudado o comportamento dele. Seria uma Yoko Ono da vida? Pois é, já me disseram isso várias vezes, né? Então, uma vez ele comentou comigo que ele queria, não, poxa, eu não vou citar o nome do cantor aqui, mas ele falou assim que naquele período aquele cantor subiu bem o valor do cachê, e ele falou, sério, eu estou trabalhando por X, eu acho que eu mereço até mais, porque eu tenho mais história que aquele cantor X. Então, eu estou saindo de casa para trabalhar e estou com o mesmo valor há 3, 4 anos de cachê, a gente tem que melhorar isso. Mas eu sentia que não era só aquilo. Então ele começou a falar isso, começou a parar de querer fazer show. Aos poucos ele foi parando. E essa mulher também, juntamente com ele, começou a fazer uns projetos de exposição, porque ela também era ligada ao som. As telas, né? Porque ele acabou conhecendo ela numa exposição. Assim, um dos lugares que aproximou mais ele dela foi uma exposição que ele fez na Avenida Paulista, na Casa das Rosas, chamada Autorretrato, onde vários artistas plásticos pintavam a figura do Belchior, porque ele tem aquele bigodão, ele tem aquele cachimbo, então ele é uma figura excelente para você rabiscar. E ele já conhecia essa mulher, mas foi lá, eu acho, que onde eles se aproximaram mais, entendeu? E a partir dali, ele nunca mais saiu do lado dela e andaram por todo o circuito aí, Uruguai, passaram pelo Sul, também passaram, acredito eu, por Fortaleza, e virou essa loucura toda, essa história aí que todo mundo está esperando, né? E vai ter documentário, vai ter filme, e eu acho que merece. Está esperando o desfecho, né? Para ver o que realmente pois aconteceu. Pois é, eu acho que, na verdade, depois que surgiu aquela matéria no Fantástico, a primeira, depois foi, teve uma segunda. Foi lá em Uruguai. Teve uma primeira, que é onde a jornalista Sônia Bride descobriu ele, né, num vilarejo lá no Uruguai. Acho que depois que aquela matéria foi pro ar, ele era tímido, ele tinha muita vergonha. Acho que aquilo foi a gota d'água, porque ele nunca quis expor a família dele. E aquilo, acho que ele entrou em pânico, porque ele sempre preservou os filhos, né? Ele sempre preservou. E aí eu acho que ele ficou com vergonha de querer, porque assim, aquilo falou de dívidas dele, que na verdade, o Belchior, quando ele para de fazer show, a gente tinha uma despesa alta, né? Ele tinha uma gravadora, a gente tinha um escritório no Campo Belo, enfim. Quando ele parava de fazer show por um mês, aquilo virava uma bola de neve. Sim. Então, assim, aí tudo bem, ele vai lá, faz 3 shows, resolve. E ele poderia ter voltado, porque com alguns shows ele pagaria tudo. Mas eu acho que ele ficou com vergonha. Eu acredito, eu. E aí,
mais essa pessoa junto com ele, a cabeça dele deu um 360. Eu fiquei sabendo através de um jornalista do Rio de Janeiro, da revista Época, que me entrevistou na época. Ele me disse que o Belchior estava sendo procurado pela Chevrolet para fazer a propaganda do Cruze. Era um carro da Chevrolet que estava sendo lançado, e eles estavam em busca do Belchior. Eu quero fazer a propaganda desse carro. Ele ganhou uma grana. E queria ganhar uma grana considerável, queria resolver metade das dívidas dele. Mas que ele achou um desaforo ele fazer aquela propaganda por conta de uma frase que ele tinha que falar. Então ele achou um desaforo e não quis nem saber da proposta. Mas que esse jornalista, em contato com a Chevrolet, descobriu. O cara levantou toda a pesquisa, tem revista que ele fez em casa, e eu quero. Tinha que falar por esse carro, até eu voltava. E aí ele achou um desaforo ele ter que falar aquilo, e ele não aceitou a proposta do Chevrolet. Nossa. Sem contar que o prefeito de Fortaleza, na época, estava atrás dele também para ele fazer o Réveillon de Fortaleza, porque ele queria ajudar o Belchior. Ele falou: vamos colocar o Belchior para fazer o Réveillon, porque é um artista da terra e a gente automaticamente vai ajudar ele. E ele também fugiu, ele não atendeu os telefonemas e acabou não fazendo o show de Réveillon em Fortaleza. Ou seja, e aí todas as pessoas me perguntavam dele, eu achava, uma coisa me ensina muito profundamente, que ele não ia voltar mais. Aí nos últimos anos eu tive certeza, eu falei, meu Deus, só vai aparecer morto agora. Depois de um ano eu fiquei sabendo da morte. Então ele tinha uma postura muito assim, decisiva. Né? Sim. Ele acreditava. Decisão tomada é decisão. Uma ideologia. Sim, o pior é artista mesmo. É assim, ele tem que. Não se levar por qualquer. Ele é aquela cabeça e ele coloca aquilo. Decisão para ele, tomou, tá tomada e não volta atrás. Bom, para encerrar aqui então o nosso bate-papo, eu queria que você falasse sobre a trajetória dele, né? Que foi uma trajetória marcante na música brasileira. E o Belchior deixou um grande legado de grandes canções. Você até comentou aí, mas queria que você reforçasse. Está sendo feita alguma homenagem para lembrar a vida e a obra dele? Sim, aliás, tem um grupo teatral do Rio de Janeiro que ficou em cartaz agora por um mês no Teatro Itália, aqui no centro, no lendário Teatro Itália, no centro de São Paulo. O nome da peça é Na Parede da Memória, né? E é um grupo teatral do Rio de Janeiro, porque eu fui assistir a peça é maravilhosa, é inspirada no disco Alucinação do Belchior, que é um disco assim maravilhoso, muito forte, que tem assim, um dos melhores dele. Vai ter também um musical de teatro, tem dois jornalistas do Rio de Janeiro que estão fazendo um documentário mas bem elaborado, eles já passaram por São Paulo, a gente já bateu um papo. E também lá no interior da Bahia, também essa equipe está fazendo um documentário que vai citar ele. Ou seja, muitas coisas virão sobre ele, inclusive em Belo Horizonte tem um bloco de carnaval chamado Volta Belchior, que esse ano já existe há alguns anos, né, desde a época que ele estava desaparecido, por isso tem esse nome de Volta Belchior, que esse ano acho que deu 70 mil pessoas, que é uma turma que eu conheci também aqui em São Paulo. E o ano esse ano era para ter saído em São Paulo, mas teve alguns problemas burocráticos, mas o ano que vem vai sair. O Heriberto Leão, o ator, gosta muito do Belchior, foi incondicional, está ligado nesse movimento também, nesse bloco. Eu ouvi dizer que ele também ia ser o puxador do bloco, não sei, não está confirmado. E eu acho que a história dele tem que ser contada, né? Marcelo é uma história rica, né? E ele é um artista que dificilmente vai surgir um outro como ele. Acima da média, cara. Foi uma honra trabalhar com ele, né? O Belchior era uma pessoa que sentar para jantar com o Belchior era uma aula em cima da outra, assim. Você passaria horas com ele. Uma pérola atrás da outra, né? Exatamente. É um cara, assim, muito inteligente. Você pode poder finalizar aqui esse bate-papo? A tua relação com ele era mais de empresariamento? Na verdade, eu tenho um amigo que se foi, que partiu ano passado, que chamava Hélio Rodrigues. Ele foi empresário do Belchior por muitos anos. Eu conheci o Hélio Rodrigues através do Zé Geraldo, que eu trabalho hoje. E o Hélio Rodrigues foi empresário do Belchior. E numa ocasião ele me chamou para trabalhar com ele, com o Hélio Rodrigues.
eu, como eu trabalhei diretamente com o empresário dele. Aí uma vez, quando eu conheci o Belchior, ligou para o empresário e falou, não, eu tenho aqui o meu escritório aqui, da minha gravadora e tal, e eu fui trabalhar diretamente com ele. Então eu fui um coringa, na verdade, né? Não só produtor, como eu resolvia os assuntos da gravadora dele, da Camerati, e era o coringa, eu fazia tudo, né? E o Hélio Rodrigues foi assim um pai, um cara que me ensinou tudo sobre show business. Hoje eu trabalho com o Zé Geraldo, já trabalhei com o Zé Geraldo por duas vezes. A primeira vez e essa segunda agora que está completando 10 anos. Que eu reencontrei o Zé Geraldo, que é um grande amigo, assim, uma pessoa que eu adoro, um artista verdadeiro, um operário da música, que tem um som honesto, assim, que também era muito amigo do meu, que assim. Está na mesma linha também, né? Que você tá na mesma linha. Também você entrevistou. Sim. O Zé Geraldo você conhece. Uma honra tremenda. Graças a você também. Imagina. E aí é isso, cara. Eu era um coringa dele, não só produtor, vendia, resolvia mil coisas e outras mais também. Legal. Bom, Sérgio, eu queria agradecer muito a sua participação nessa gravação aí. Você deu um pouco dessa história, desse grande cantor e compositor Belchior, e que deixou muita saudade, né, no cenário da música, né, vai fazer muita falta. E o que vem a ser as homenagens para ele, que seja de forma muito respeitosa por tudo que ele representa. Então, eu tenho certeza que o seu envolvimento nesses aspectos de pesquisa, de entrevista, com certeza vai dar grandes valores no conteúdo dessas informações. Eu que agradeço, porra, falar do Bigode é sempre um prazer, né, cara? Tem muita história, né? Foram 10 anos, então estou sempre à disposição aí. Eu acho que a história dele merece ser contada. Ele está influenciando muita molecada nova aí, sim, entendeu? Tenho grandes amigos que. Ele está tendo vários tributos, assim, depois que ele morreu, é um absurdo, mas se fala muito dele até hoje. E, cara, é isso. Ainda mais, né, Fabio? O bom continua, né? Sim. Obrigado, amigo. Obrigado. Valeu, Marcelo. Obrigado.